Não! Não! Tô lutando contra dois caras ao mesmo tempo! Oh, the land! E você ganhou? Ainda tô lutando. É. Derrubei um, derrubei dois. Matei a equipe inteira. Vou pegar o dinheiro dele. Tem outros caras. Agora acho bem difícil subir. Caraca, eu matei judeu. Judeus! Eu matei judeus. Nome do cara é judeu.